E aí, pessoal, beleza? Muito boa noite para vocês, graças ao nosso querido bom Deus. Estamos aqui mais uma vez fazendo esse programa para todo o Brasil, ziu, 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 e o mundo todo. Hoje nós temos muita coisa para falar aqui, nós vamos regaçar a boca do balão e o rabo do peixe também, né, Edna? Também. Também, também. Tá? A Edna novamente pisou na bola comigo, novamente. Não. Tá? E quebrou a gema do meu ovo à milanesa. Okay? Eu não como ovo com gema quebrada. Tá? Então, nossas relações estão meio aqui deturbadas essa semana aqui. Mas hoje nós vamos ter muita coisa no programa aí, beleza? Então, começando aí, Edna, passa para o pessoal aí como é que eles fazem para participar do nosso programa aí e tal, e bora lá. Boa noite para você que está nos acompanhando. Vão participar aí do programa, mandando seus recadinhos, seus comentários, sugestões também, né? E você pode estar entrando no programa também através do site, né? Pelo celular. Então você entra no site da Vai TV e você rola a página na tela embaixo, você vai encontrar a maçãzinha e o Android. Se o seu celular for da Apple, então você clica na maçãzinha. Se for um Android, você clica no Android, tá bom? E manda aí seus recados. Você também pode mandar pelo Zap, pelo 981691541, certo? Manda seus recadinhos aí que a gente está aqui, ó, esperando você, hein? Beleza? Tá dando uma caiacada por cima aí, ó. Tá? Então entra aí, pessoal. Tá? Bom, temos abraços para mandar aí? Tem um abraço aqui, ó. Pessoal do Meia Boca. Grande pessoal do Meia Boca lá, Fabião, pessoal todo lá. Abraço para vocês, obrigado por vocês estarem ligados com a gente aí. Muitas equipes aí ligando. E, pessoal, vamos agendando as datas para vocês virem, né, no programa. Ok? E fora o programa, né, para outra semana, não nessa semana agora, para outra, nós vamos entrar com outra novidade aí para as equipes estarem participando também, beleza? Nós só estamos agora fechando, né, como que nós vamos fazer e tal, tudo direitinho. E vai ser mais uma oportunidade gostosa para as equipes aí estarem participando aí e curtindo pra caramba aí, né, Edna? Certinho, Tonhão. A Edna já está lá no celularzinho dela lá, o pessoal já está começando a mandar, ela já está começando a ficar meio doidona. Então, vamos dar um abraço aqui pro pessoal do Meia Boca. Pessoal da Meia Boca, o Fabião, falei agora com o Fabião. Né? E está aqui a Andressa, Adriana, o Fábio, o Sandro, Diego. Beijão para todo mundo aí, obrigado por vocês estarem curtindo aí. Pessoal, olha, é o seguinte, você está assistindo Pesca Náutica, tira uma foto e manda para gente. Beleza? Isso aí mesmo. Aí o que a gente faz? A gente pega e coloca você aqui. Beleza? Então tá. Você tá assistindo pode ser mesmo, peixe, né? Só não manda foto tomando banho, nego pelado aqui não, hein? Pelo amor de Deus, hein? Tá bom? De resto, vocês podem mandar aí. Tá? Vale apanhando da mulher, levando bronca da sogra, levando cachorro pra passear. Vale um monte de coisa aí. Tá bom? E é isso aí. Bom, tudo isso, Antônio? E mais alguma coisa ainda. É. Pessoal, eu vou dar minha opinião, porque todo mundo deu opinião, então eu vou dar minha opinião. É. Eu salvo o policial, beleza? Edna? Eu salvo o policial também. Ela salva o policial também. Nós salvamos o policial, beleza? Então, tá aí. O nosso apoio aí, como a gente sempre dá apoio para os nossos amigos policiais aí, né? Tá? Que ficam na luta o dia todo, saem de casa, não sabem o que vai acontecer, o que vai enfrentar. Né? Mas tá aí, ok? Então, Pesca Náutica apoia o policial. Falou, pessoal. Então, bora lá. Edna, tem mais alguma tá coisa aí? Tá aqui o Binho. Grande Binho! Aí ele já mandou a fotinha dele aqui. Já mandou a foto aí? Já. Mandou num peixe aqui que ele tá pegando. Isso. E vamos mandar um abraço aqui, um beijão para a Pietra, né? Beijão, Pietra. Um abração para você aí. Ela é lá de...
Não, é a filhinha dele. Ah. Tá certo? É que tem uma outra Pietra do interior aí. Ah. Pode chegar, pode chegar, pode vir, pode trazer minha água aqui. Os camaradas vêm aqui, ó. Depois de meia hora que começou o programa, que o cara traz esse isoporzinho velho, murcho ainda, que passa na mesa de tudo quanto é programa que tem aqui. E essa aguinha aqui, ó. Entendeu? Aqui, ó, cheia de cloro aqui. Mas tá, tá bom, vai. Vamos beber isso daí mesmo, não vamos reclamar, não, porque é o que nós temos pra hoje. É alcalina. Hã? É alcalina. Opa! Tá sobrando aí, a dona Helena tá caindo aí, a cadeira dela tá quebrando. Porque, tô não. Porque ela engordou mais 3,5 kg hoje, porque eu castiguei ela. Ela tá meio inchadinha, eu castiguei ela hoje, porque quebrou a gema do meu ovo. Né, Edna? Vamos lá, vamos seguir. Mas vamos falar da nossa roupa, né? Bora. Vai Ventura no ar. Vai Ventura no ar, Mora. Vai aí, Rogério. Solta aí pro pessoal ver aí, Mora. Bora lá. Baia Ventura, roupas e acessórios para pesca e lazer. Conheçam a variedade de camisetas e camisas masculina e feminina. Proteção UVA e UVB, fator 50. Absorção de suor e secagem rápida, sem deixar odor. Conheça também os acessórios como bonés, buffer, manguito, tudo para uma boa pesca e uma boa aventura. Procure nas lojas de pesca e esportes de sua preferência. Baia Ventura, roupas e acessórios para pesca e lazer, veste os apresentadores do programa Pesca Náutica e CIA. E é isso aí. Olha ali na vestindo Baia. Minha camisa, Baia linda, Ventura, né? Tá? Olha eu também, ó. Beleza? Só que essas aqui não são ainda as oficiais do programa. As oficiais do programa ainda o Papai Noel está trazendo. Né, seu Fábio? Mas tudo bem. É isso aí. Agora ela fala na propaganda, ela fala manguito, né? Nós estivemos lá e eu peguei o manguito e coloquei na Edna, né? Sumiu a mulher, cara. Ah, Tonhão. Tá aparecendo uma camisola pra ela. Que é isso? manguito, uma manga pra mim, uma camisola pra ela. Manga. Putz, a vida, rapaz, eu fiquei dando risada. Eu falei, tira logo isso. É que isso, você é muito grande, aparece. Tonhão. Infelizmente lá ninguém viu. Entendeu? Mas vou falar aqui com o Raul. Grande Raul Marques, lá de Socorro. Grande Raul Marques, Socorro, tudo bom? Socorro, Raul, socorro! Aí ele fala aqui. Tonhão, no torneio dos três irmãos, criança com 12 anos paga igual um outro pescador? Olha, se for participar, se for pescar, paga sim. Né? Eu vou explicar para você o porquê. Porque é o seguinte, se a criança vai participar, a criança está pescando. Né? Vai que ela pega o maior peixe. Né? Seria injusto com todo mundo, tá? Que está pagando a taxa de pesca lá e tudo, né? Esse pessoal, o pai ou a equipe dele ganhar a premiação. Tá? Não é justo. Então, justamente por isso que nós não colocamos, vamos dizer, nós não isentamos, né, as crianças, né, que pescam, né, da taxa de pesca para participar do torneio. Se a criança for ficar quieta lá, quer dizer, quieto, modo de dizer. Difícil. Tá? E não for pescar, então tudo bem, não tem problema nenhum. Tá? Acho que aí não vai pagar nada, eu como pesqueiro. Tá? Mas acredito que não vai pagar nada. Legal? Mas se for participar, se for pescar, então é a mesma coisa, é o regulamento para todo mundo. Beleza, meu queridão? Tá? Obrigadão da tua pergunta aí, foi muito boa essa pergunta. E está aqui também o Paulo Rocha da Moca. Grande Paulo Rocha da Moca. Ele fala aqui, parabéns ao programa Pesca Náutica. Obrigado. Em especial, Tonhão e Edna. Valeu, é nóis. Eu e ela. Obrigado, hein? Olha ela aí, ó. Ele ela tá fala aqui, que... ó. Ela veio. Ele fala que eu não os conheço pessoalmente, mas vocês são os mais comentados, elogiados pelas equipes de pesca. Obrigado. Parabéns pelo trabalho e dedicação aos pescadores. Obrigado mesmo. A gente faz aí, a gente faz de prazer aí, né? E eu também gostaria de conhecer,
né? Como a gente conhece aí um monte de equipe, um monte de pessoas aí, tudo, né? E sempre procurando levar o que a gente tem de melhor, né? Se a gente não consegue tanto, né? Então, fazer o quê, mano? Mas pois muito obrigado de você estar acompanhando a gente, muito obrigado pelas suas palavras mesmo. E eu faço um convite para você, né? Sábado agora, tá? Eu e ela, ó, ela também vai. Tá? Nós vamos estar lá no Pesqueiro Sol. Nós vamos estar fazendo uma gravação Sol, lá, porque pescaria. Chegou uns tambaços lá e nós vamos lá atrás. Nós vamos atrás dos tambaços e nós vamos ver também quem é que vai pegar. Tá? Não é só Lógico. Nós que vamos aparecer, não. É todo mundo. Tá? Então, está marcado já, né, junto com o Alexandre lá. Nós vamos lá no sábado. Beleza? Mandar um abração para o Viola, um abração para o Alexandre e família lá. Tá? No sábado nós estamos lá, né, Edna? Com certeza. Tá? E ela vai estar com a maquininha dela lá. Ó, só filmando. Ó. Tchum! Não vai pescar. Ah! Ah, bora lá. Bom, é, sobre o caso aí, quem você salva, o policial ou o traficante lá, né? O Binho também salva o policial. O Binho do Vai Quem Quer, viu, Tonho? Valeu, Binho. Binho do Vai Quem Quer, tá aí, ó. A opinião dele aí também, ó. Ele também salva o policial. Vamos lá, pessoal. Vamos ver aí, vamos colocando aí, vamos ver quantos... Quanto salva o policial nós vamos ter e quanto salva o bandido nós vamos ter? Aliás, eu vi hoje no Facebook, né, a minha secretária me chamou a atenção para um negócio muito legal. Né, uma entrevista com o major lá do Rio de Janeiro, né, que ele falou, né, que realmente todo mundo escolheu o bandido e não sei o que e tal. Né, mas isso daí já é uma coisa comum, né, porque há milhões de anos atrás, na época de Jesus, né, escolheram Barrabás. É. Putz, aí eu achei show de bola. Meu... Eu acho impossível esse major estar assistindo o nosso programa, né? Porque ele tem os afazeres dele, bastante coisa lá. Né? Mas fica aí, meu abraço para ele, porque ele tirou uma coisa maravilhosa para falar e falou direto para ela lá. Beleza? Então, é isso aí, pessoal. Binho, é nóis, hein, mano? Vou mandar um abraço aqui também para o Barilli. Grande Barilli, tá assistindo nós aí, Barilão. Pô, você não fala mais comigo, cara? O que tá acontecendo? Você parece que não sei, chupou meia dúzia de laranja, pô, e mordeu a casca. E o Barilli também salva o policial. Aê, Barilli, firme na parada. Vamos salvar o policial, pessoal. É isso aí. É, a Vânia de São Bernardo. Vânia. Ela pergunta o seguinte. Por quê? Quando fazemos o curso náutico, na Bot Show, ou, gente, no simpósio, né, a Marinha entrega a carteira no mesmo dia. E pelas escolas náuticas, demora bastante. Por quê, Tonhão, você acha? Ah, eu, para te falar a verdade, eu não acho. Eu não tenho nenhuma opinião formada sobre isso aí, que eu sou suspeito. Oh, você é suspeito? Se eu falar alguma coisa... É, tudo que eu falar vai ser usado contra eu mesmo. Mas o que acontece? Lá na Boat Show, né, e outros eventos da Marinha, eles fazem na hora lá, e como eles já estão lá dentro e tudo, sai assim rapidinho, né? Eu não sei por que, que cargas d'água aqui fora demora pra caramba, né? Judiando pra caramba do pessoal das escolas náuticas aí, né? E tudo. Eu não saberia te falar mesmo, linda. Não saberia te falar mesmo. E nem arrisco uma opinião, né? Que a minha opinião sobre muitas coisas tem muita controvérsia nesse negócio. Sabe, não só nisso, como em outros aspectos também, outras... Nossa, então... Mas o Barangolé é nós esperar, fazer o quê? Né? É, burocracia. Beijão para você, obrigado de você estar assistindo a gente aí, acompanhando. E desculpa não poder te dar maior informação, porque realmente isso daí nem quem está lá dentro poderá te informar. Eu acredito nisso. Burocracia, né, Tonhão? Mas vamos mandar um beijo aqui pro grande Samuquinha. Meu parça jantador Samuquinha. Você é danado. Deve estar jantando nessa hora. Se você estiver jantando, você não me fala.
Nem o que você está comendo, porque eu estou com fome, eu não comi ainda. E ele falou aqui que você está chique, Tonhão. Sabe o que é nóis, meu irmão? É nóis. Você está chique, Tonhão. Tá, logo, logo você vai ficar chique também, fica quietinho. O Vitor de Peruíbe... Ele... É que eu não vou te dar uma camiseta dela, sabe por quê? Porque vai ficar muito pequena em você. Entendeu? Porque como ela é mais pequenininha do que você, então, por isso. Tá certo. É? Parece que ele é muito grande. Sabe o que? Beijão pra você, beijão pro papai, beijão pra mamãe, beijão pra vovó. Obrigado de você estar ligado com a gente aí. Família de pescador, né? Família de pescador. E vamos falar aqui com o Vitor de Peruíbe. Vitor de Peruíbe. Opa, nós estamos lá, é nós, a nossa região, nosso quintal. Fala pra nós aí o que você quer, homem. Aí ele fala aqui, Tonhão, qual o melhor anzol pra eu usar nas anteninhas? E qual o melhor anzol para eu usar no chicotinho de palminho? Para as anteninhas, o mais usado, o mais habitual, é você usar o 3/0, né? Para roubá-lo. Né? Aquele anzol 3/0 para roubá-lo. Isso daí é o mais habitual. Né? E para os palminhos e tudo tal, chicotinho, tudo, eu gosto de usar o número 4. Tá? O anzol número 4 da Xindu, né? Que já vem sem a farpa, inclusive. Né? Eu acho legal isso daí, para os tambão, né? É isso aí? É isso que ele queria? É. Então, meu amigo, tá aí, mora. É nóis. E, ó, dia 3, quero ver você lá, hein, cara? Bom, não vem, não. Você está me perguntando, é coisa de lá. Tá certo, Tonhão. Certo, ela está toda perdida no não nada, lá. É que tem bastante gente aqui. Manda aí. E o... Julião do Vai Quem Quer. Grande Julião do Vai Quem Quer, meu parceirão. Vai quem quer ou vem quem quer? Não, vai quem quer. Entendeu? Ele ele salva o policial também, viu? Opa, valeu, é isso aí. Legal. E ele está mandando um abraço para todos os pescadores de pesqueiro. E ele está fazendo um pedido aqui que procurem cuidar mais dos peixes, né? Isso. Fisga o peixe, toma mais cuidado e tal. Isso. Preservar, né? Isso. O Julião me mandou umas fotos hoje, lá, né? Do sol, mas infelizmente, Julião, hoje não vai dar pra gente colocar, né? Que a gente já tinha, nós já tínhamos montado a programação. Mas acontece que pra semana eu coloco, tá? Mas o Julião tá dentro da água lá, junto com o pessoal lá, cada bruta peixão aqui não é brincadeira, mano. Ele mandou aqui, se ele mandou aí, se der, coloca uma aí, só para o pessoal sentir o drama aí, entendeu? Dá tempo, seu diretor? Dá sim. Tá? Então dá para entrar uma aí, ô Julião. Aí, você viu? É uma sequência aí. Quem não chora não mama, essa aí, Julião, é assim que eu gosto, vamos lá. Bom, enquanto mostra aí, vou falar um pouquinho do encontro do Natal. Então, dá uma olhadinha aí no banner aí, e vamos começar a falar um pouquinho, já que nós estamos falando de peixe e de tudo isso daí, né? Tá? Então, pessoal, não esqueçam, tá? Não se esqueçam, ok? Ali embaixo está um monte de equipe que já está, não, pode deixar, um monte de equipe que já estão inscritos. As inscrições, pessoal, as inscrições vão somente até o dia 28, ok? Somente até o dia 28. Né? Vale a pena vocês participarem, ok? Muito bem. Vai ser no dia 3 de dezembro, né, que é um sábado, lá no Pesqueiro Três Irmãos, em Peruíbe. Né? A programação do negócio está sensacional, gente. Tá? Nós vamos ter premiação, né, para sorteio o dia todo. Nós vamos ter camisetas, nós vamos ter caixa de pesca para sorteio, nós vamos ter boias, nós vamos ter. Nós vamos ter um monte de coisa. Tá? Mas muita coisa. E fora isso daí que vai ser sorteado durante o dia, né? Durante a cada uma hora a gente vai fazer o sorteio. Fora isso daí, né? Depois os 5 classificados com os maiores peixes, tá? Por equipe. Né? Ok? Os 5 classificados têm outras premiações até chegar no primeiro prêmio que vai valer um caiaque. É brincadeira?
Né? E tá cheio de premiação, porque, pô, tá Boto Salva-Vida, tá, nossa, tem um monte, tá, é Boias Barão, é Masa Ferro, Vai Ventura, que mais? Massa do Cola. Massa do Cola, o Colento, inclusive a equipe Pesca Colento vai estar lá também, né? Quem mais que vai estar lá? Tem um monte. É, nossa, tem um monte de coisa. Agora, pessoal, entra no Facebook e procura lá. Tá? Primeiro encontro de Natal. Tá? Primeiro encontro, tá, de Natal. Só você chegar lá no Facebook e clica lá o número 1, vai aparecer. Vai lá, curte a página e se inscreve na página, que lá fica todas as filmagens, fica tudo lá. Ou se não, no site dos Três Irmãos. Beleza? Do Pesqueiro Três Irmãos. Tá? Então, é isso aí. Um abração aí. Tá? Edna, tem a Maria aqui de São Caetano. Grande Maria. Mariazinha. Ela fala aqui, Tonhão, fala aí aquele seu ditado que tem muita gente precisando ouvir. Aquele ditado que você costuma fazer aí, falar aí no final do programa. Não sei. Tenho nada com isso. Fala você. Eu não. Muito bem, pessoal. Se vocês forem ajudar alguém, ajude. Coloca vontade, cabeça, coração, membro. Vai em frente e faz. Se você não for ajudar ninguém, se você não tiver a fim de ajudar, encosta, sai da frente. Tá? Não faz nada, não abre a boca, você já vai estar dando uma forcinha. Tá? Você ajuda, realiza, você também se realiza, beleza? E ajuda o próximo ainda. Mesmo que lá na frente a pessoa, tamo junto, não tá mais. Faz a fofoca, fala mal, esquece do que aconteceu lá atrás. Né? É isso aí, por isso que eu sempre falo. Se tiver que ajudar, ajude. Vamos ajudar e acabou. Eu, pelo menos comigo, é assim se que não, funciona. É assim que nós funcionamos. Tá bom, Maria? Tá? É isso aí. Então, beijão para você aí. Eu dou risada quando o pessoal pede isso daí no ar, porque a gente sempre sabe que tem um grande fundo de verdade, né? Tá? Então, é isso aí. E tá aqui também o Pitu. Grande Pitu. Já. Pitu, que eu conheço, aqueles camarão da água doce, aqueles grandão assim, e a própria cachaça. Aí ele fala aqui, ó. E aí, Leôncio? Essa semana, mano. Leôncio é o fiofó do fiofez, o xarope. Como que você vai me chamar de Leôncio assim, rapaz? Ó, você tá acomodado com ela, né, meu? Eu vou pegar você, Pitu. Ele você fala não aqui, me escapa, hein, velho? Essa semana vamos lá no Girassol? Avisa o povo lá. Bora, sábado eu tô lá. Ah, no Girassol? Não, eu tô falando do sol, pô. Não, no Girassol não. Essa semana vocês vão lá? Não vai dar pra mim estar lá essa semana. Na outra semana que eu tô lá pra baixo. Aí eu vou, com certeza. Né? Aí eu vou lá em todos que estão lá. E eu quero ficar pescando em todos. Vou no Girassol, vou no Chapadão, Três Irmãos, e outro ano, e vou de praia, e depois eu paro lá em Itanhaém, dou uma saidinha lá no canal, aí depois eu paro na ponte Manguaguá, eu venho que vem matando à vontade, porque caramba, rapaz, todas as minhas pescas é só para gravar, só para filmar, só preocupado com isso, preocupado com aquilo. Eu que eu diga. É, ela que o diga. E o pior de tudo que eu estou fazendo, ela fala, Tanha, você não devia ter falado isso, Tanha, você não faz aquilo, repete, não sei o que e tal. Bora lá. Então, quem está aqui também é o Rogério do Tambavício, vou mandar um grande abraço lá para o Rogério, o pessoal Tambavício aí, mano. Ele está assistindo o programa lá, acho que com a esposa dele. Legal, manda uma foto aí. Ele fala que mandou, mas não mandou não, hein? Não mandou, porque não apareceu aqui. Mandou não. Embora a dona Edna esteja precisando trocar de óculos, né, mas tudo bem. Tonhão. Ó, pessoal, se vocês quiserem saber, a tela do WhatsApp dela tem 1 milhão de pedaços. Ela deixou cair no chão, foi pro balbal a tela do Zap dela. Mas tudo Toma bem. Toma jeito, seu Antônio. Vai lá, Edna. Já passou o vídeo aí do... Ó, tem uma pergunta aqui que entrou no meu hoje, que eu anotei aqui antes do programa. Tá? Que horas que começa... Tonhão, que horas que eu devo de estar lá? Afinal de contas, fica muita gente na fila e tal. É, chamado. Ó, é o Paulo da Penha.
Ô, Paulo, lá no Três Irmãos, abre normalmente umas 15 para 6, por aí. Tá? É esse daí o horário que abre. O quanto antes você chegar, o quanto antes você entra. Mas acontece o seguinte. O que vai acontecer? Eles vão abrir a portaria, você vai entrar. Né? Quando você entrar, você vai parar o teu carro e tal, aí você vai na mesa da administração. Lá na mesa da administração, você vai fazer o quê? Você vai confirmar a sua inscrição, né? E do lado vai ter uma mesa onde você vai deixar os teus brinquedos. Os brinquedos que você levou. Não esquecendo, pessoal, cada pescador tem que levar um brinquedo para a menina e um brinquedo para o menino. Beleza? Senão eles brigam. Então tá. Então você vai ali e você vai confirmar a tua inscrição, a inscrição da tua equipe e as pessoas que foram, que são da tua equipe. Tá? Legal. Depois disso daí, feito isso daí, nós vamos ficar por ali. Né? Quando for 7 horas, né? 7 horas, 7 horas, nós vamos iniciar o sorteio, ok? Aonde sai o nome da equipe, ok? O capitão da equipe vai sozinho para o lago vai estar vazio, né? Vai sozinho para o lago e vai escolher a raia que ele quer ficar, tá? E ele vai ficar lá esperando a equipe dele, depois que para a gente liberar todo mundo de uma vez só. Aí sim as equipes se acomodam. Isso daí de capitão a capitão até chegar o último, ok? E tudo bem. Né? Está previsto para iniciar às 8h30. Né? Mas se nós, como no meio do ano, nós fomos bem rápido e agora também, com certeza, nós vamos ser rápidos, né? Nós vamos iniciar às 8 horas da manhã. Né? Inicia logo às 8. E vai até às 17 horas, sem intervalo de almoço. Né? Então, quer dizer, como vai ter bastante gente na tua raia e tal, vocês vão poder se alterar no horário do almoço. Legal? Pessoal, lá no regulamento está falando o seguinte, não pode entrar com isopor, não pode entrar com comida e não pode entrar com bebida lá no lago. Beleza? Entra lá também no regulamento, dá uma olhadinha direitinho quanto à ceva também. Né? Que o pessoal lá começou a fazer um tratamento tudo e tem dado muito resultado o tratamento que eles estão fazendo, né? Devido à quantidade de ceva, teve um monte de problema tudo tal e agora estão conseguindo reverter isso daí. Então, um trabalho muito grande, tá? Então, beleza. Uma outra coisa, pessoal, se vocês puderem, leva o passaguá de vocês, né? Se vocês puderem, ok? Tapetinho também é bom, se vocês tiverem equipe que tem o tapetinho, levem, né? Tudo isso daí. Tá? Então, é assim que vai funcionar o negócio. 8 horas, deu a buzinada, todo mundo começa. Tá? Boia para a água, meu, ceva para a água e vamos em cima. Aí vai para o fundo, quem vai com massa, com milho, com minhoca, com não sei o quê, tudo desce lá para baixo, se quiser. Beleza? Está aberta a temporada de caça ao peixe atrás da premiação. Morreu o assunto. Tá? Olha, pegar um caiaquinho daquele, hein? Exatamente. Outra coisa, pessoal. Lá, no final do dia, vai ter os representantes da instituição de caridade, né, que nós vamos doar os brinquedos. Então, eles vão vir, tá, para receber isso daí de vocês. Né? Ok? Então, vai ser entregue na frente de vocês e tal, tudo isso daí, vocês vão conhecer a entidade e tal, tudo legalzinho e beleza. E a gente já pimba na premiação. Ah, vai ser uma bagunça só. E lembrando, hein, o Eduardo já falou, quem ganhar o caiaque, ele deixa o cara colocar o caiaque no lago e dar uma volta no lago de caiaque. Isso é bom, hein? É isso aí, tá? Pessoal, daqui a pouco a gente acho volta que eu com mais... eu também vou me inscrever em alguma equipe lá. Não, senhora, você ganhar. Não pode. Mais alguma coisa aí? Põe o vídeo. Aí, pessoal, beleza? Eu estou aqui dando um recado para vocês aí, para todas as equipes aí, para todo o pessoal aí, tá? Convidando vocês para virem a participar conosco. Tá, no dia 3 de dezembro, de um encontro-torneio que nós vamos fazer lá no Pesqueiro Três Irmãos, em Itariri, depois de Peruíbe, beleza?
vai ser um encontro e torneio beneficente, onde você só vai pagar a sua taxa de pesca, sua despesa. E, como inscrição, você vai fazer o quê? Você vai levar um brinquedo para a menina e um brinquedo para a menina. Se você quiser levar mais coisas, como roupas em bom estado, melhor ainda, vai ficar legal pra caramba, eles vão agradecer muito. Mas o encontro é isso daí. Nós vamos ter premiações o dia inteirinho, né? De hora em hora nós vamos estar lá anunciando, vamos gravar toda essa brincadeira, toda essa bagunça gostosa e, no primeiro lugar, nós vamos ter lá um caiaque, fishing, nós vamos ter lá a caiaque, nós vamos ter lá a casa da tilápia, nós vamos ter boto salva-vidas, nós vamos ter... Nossa, olha, pessoal, de cabeça não dá para lembrar a quantidade de pessoas e de empresas que vão estar lá oferecendo coisas para vocês, beleza? Fora o merecido troféu, né? Então, é isso aí. Eu estou aguardando para vocês. Entre em contato conosco. É o 011-96375-4956. Né? É vivo e é o WhatsApp também. Vem com a gente. Vamos fazer essa brincadeira gostosa e deixar a molecada feliz lá brincando no Natal. Também. Fui. E é isso aí. Você viu que delícia? Aquele monte de gente atravessando a ponte? Ah, aquela ali é a ponte do rio que cai. Não é? Ou a ponte do rio Quaique. É? Isso aí. Mas é isso aí, Edna. Tem mais alguma coisa aí? Dando um recado aqui pro Rogério lá do Tambavice, que ele falou que mandou a foto dele com a esposa assistindo o programa, mas não chegou não, viu? E ele tá falando também que tá esperando o convite para vir no programa. Ô, meu queridão. É isso aí, cara. É só mandar o e-mail. Manda o e-mail lá. Vou passar o e-mail para você agora, ó. contato@pescanauticaecia.com.br. Beleza? Põe lá teu nome, o nome da tua equipe. Tonhão, quero participar do programa. A gente já marca a data para você, você pega a cabocada e vem para cá, cara. Entendeu? É só alegria. Não é? E eu agora vou ficar esperando o seu e-mail. Se você mandar hoje ainda, quando chegar em casa, já vejo. O Álvaro, Álvaro dos Santos. Nós vamos para casa ou nós vamos para o escritório ainda hoje? Não sei, não. É? Para o escritório? Você está louco? Não sei, ontem nós estávamos lá. O Álvaro dos Santos, de Guarulhos. Vamos dar um abraço aí pro pessoal de Guarulhos, hein? Grande, o pessoal de Guarulhos, nós temos uma audiência muito grande lá em Guarulhos. O pessoal lá, pescador, tem mais pescador que gente morando lá. É? É, rapaz. Tô falando para você, rapaz. Tem mais pescador que gente, rapaz. Ele fala aqui, Tonhão. Assisto o seu programa e gosto muito do Pesca Náutica. Valeu, obrigado. Pesca Náutica convida. Oh, o quadro isto, do pessoal. Isso me incentivou a montar uma equipe de pesca. Queria ver se você me passa algum contato de equipe para que já foram aí no programa. Passo de todos para você. Mais informação. Passo de todos. Você vai encontrar essa moçada toda aí. Você vai estar. Tá, os caras estão de braço aberto aí, vão te dar maior apoio. Nossa, beleza, meu. Tá feito. Né? Só me passa o teu e-mail aí, teu zap dele aí, eu te passo pelo zap mesmo, vai, pronto, tá o zap aqui. É. Né? Eu te passo pelo zap mesmo. Manda por esse e-mail que ele passou. É, beleza? Pimba na gorjinha. Mandar um abraço aqui pro Flávio, do Balneário. Grande Flavião do Balneário. Ô Flávio, quando que você vai me convidar para ir nesse balneário aí, meu? Entendeu? Você só me manda abraço. Eu já estou todo abraçado. Não Balneário tem jeito. Balneário São Francisco. Agora eu preciso bairro, conhecer, rapaz. É bairro Balneário São Francisco. É bairro Balneário, não é Balneário? Achei que fosse Balneário. Pô, opa, agora você me ferrou, pô. Essa Edna não fala nada, mas pelo amor de Deus, deixa eu te contar. Isso não é nem gafe. Isso daqui já é roubo no programa. Já. Isso é uma vergonha, meu. E o diretor ainda dá risada, ainda ele não vê nada disso. É claro. Eu não sei para que tem diretor. Mas eu falei Balneário justamente porque eu já sabia que você ia falar isso. Aí, tá vendo? Você viu? Você viu? Tá? Então você viu que ela não me sacaneia só com a gema de ovo, ela me sacaneia também com as palavras que ela fala aqui. Entendeu? Eu vou ter que trocar, vou colocar o Mauro de peruca loira sentado aqui.
Aí ele manda aqui, inclusive, uma foto que, do peixe que ele pegou lá no sol. Opa! Põe aí. Vai guardando, vai passando. Aí ele lá. Fala que é bairro Pedreira. É bairro Pedreira. Santo Amaro. Aí a mulher ainda veio me falar. Ela erra até no bairro. Aí ele que falou. Ô, da Pedreira, manda umas pedras aí que eu vou tacar pedra nessa mulher aí. Oxi. Dá umas pedradas no céu, maluco. Olha, Tonhão. Bora. Olha. Bora. Que bora. Mário de Rio Preto, Black River. Ei, pessoal de Black Manda River. Manda um beijo lá pra Maria de Black River. A prima. Maria Conceição. Tô mandando um Black beijo River. Pra minha prima lá de Black River, mano. Prima de lá. Vai lá. Ô, Jesus. Beijão, prima. Tô te esperando aqui no Natal. Ô, meu Deus. Traz um presentinho, tá? Olha. Que coisa feia. É feio, é, pô, caramba. Aí ele fala aqui, ó, Tonhão, seria difícil para você, não sei se pela distância, né, você fazer uma palestra Opa. Aqui no nosso clube náutico? Não, não é difícil não, meu. É, vamos conversar depois pelo WhatsApp mesmo, tá? E tudo bem. A gente marca direitinho, vai até aí e vamos fazer a palestra. Vai ser um grande prazer fazer isso daí. Aliás, que Black River nós nunca fizemos palestra lá, né? Não. Não, vai ser a primeira aí. Beleza? Então é isso aí. Estou aguardando aí para a gente... Vamos falar pelo zap aí, depois eu vou te responder aqui. A gente já vai falando, já vai vendo isso daí, tá bom? Abração, obrigado por você estar ligado com a gente aí. Um abração no teu clube náutico aí, lá de Black River aí, para... Quer dizer, Rio Preto, né? Black River é uma brincadeira que a gente faz. E vamos então falar, chamar o Ronda do Pescador? Bora, chama o Ronda do Pescador que foi no Girassol. Pessoal, esse daqui, o próximo vídeo do Girassol já vai ser novidade. Porque nós temos que voltar lá para ver como que ficou. Beleza? Então, é isso aí. Solta aí, Rogerião. Ronda do Pescador é um oferecimento de... Massa do Cola, a pegadeira de gigantes e das grandes tilápias. E ponto final, Carpus. Qualidade e eficácia em pastilhas e aditivos para pesca. Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui em Peruíbe, no Pesqueiro Girassol. É aqui que vai rolar hoje. Muita surpresa para você. Aqui hoje vai ser o Ronda do Pescador, para vocês conhecerem. Muita natureza, muito peixe. Meu, show de bola. Bora aí. Eu vou mostrar para vocês durante o dia. Bora comigo aí, pessoal. Vamos lá, agora. O dia hoje, ó. Ai! Em meio à natureza da Mata Atlântica, do litoral sul de São Paulo, localiza-se o pesqueiro Girassol, com área toda gramada, com 4 lindos lagos naturais para a prática dos diversos tipos de pesca. Divertido playground para as crianças. Aqui você tem o limpa-peixes. Cozinha bem organizada que prepara para você diferenciados tipos de pratos. Temos aqui também amplo espaço de refeitório, onde você vai degustar a especialidade da casa, que é a costela com mandioca e batatas, mais arroz e feijão gordo. Vem pra cá, venha conhecer essa maravilha de lugar. Dá só uma olhada, ela é a primeira a sentar, ó. O que que nós temos aqui, olha? Uma costela de primeira, uma delícia, tá? Com batata e mandioca. Um feijão gordo, que é uma maravilha. Um arrozinho da... e saladinha. Tira a mão daí, ó. Olha a cara de fome, velho. Brincadeira. Pelo amor de Deus. Mas é isso aí. Pesqueiro Girassol, pessoal. É isso aí. Vocês comem bem, pescam bem. É um lugar muito gostoso, mas muito gostoso mesmo. Vocês vão ver endereço, telefone, tudo no GC. Beleza? Venham pra cá. Pesqueiro Girassol. Aqui, ó. Só alegria, hein? Onde que é o Girassol? Aqui, Peruíbe. Beleza? É, muita ação no lago, comida muito boa.
boa. Então vale a pena você vir aqui com a sua família, beleza? Então, é isso aí. Vem pra cá. Vamos lá. Tilapinha. Batata. Mandioca. Costelinha. Chega, chega, chega. É nós, maluco. Aqui. A nossa princesa que nós falamos aqui. A nossa princesinha aqui, ó. Tem de monte, pessoal. O pessoal pegou o dia todo hoje. Tá? Hoje, na brincadeira, na brincadeira. Só aquele pessoal que tá ali tá levando mais de 30 quilos de tilápia. Só eles. E a saúde que a bichinha tem. Olha só. Então. As princesas do girassol. Tá? Vem buscar você também. É uma atrás da outra, não tem como, é muita ação. Aqui, pesqueiro girassol. Esse peixe aqui, ó. É muita ação, muita ação. Ó, a Nina representando a tilápia, maluco. Aqui, a lindinha aqui, ó. Vem pegar a sua também. Beleza? Vai pra vida. Ija! Triscou, já era. Aí, mais um. Estamos atrás da outra, meu. Muito divertido. Pescaria divertida demais. Pessoal. Vamos começar a nossa pescaria. E eu escolhi aquele cantinho ali, ó. Tá vendo? Bem junto à natureza. Bem debaixo, perto daquele tronco ali, de árvore ali. Vamos ver o que, que eles estão batendo por ali. Nossa, Antônio, não deu nem 5 minutinhos. Bicho é brabo. Aqui. O bicho é brabo. O gostoso de você jogar ali na natureza, o que, que é? Ele sempre corre pro lado mais fechado do lago. Que é aquele ali, olha, tá? Justamente onde ele está. Então você tem que fazer o quê? Você tem que puxar para que o bicho ele saia dali, porque ele vai para o meio da galhada, com certeza. Ó, tá? Eu não sei o que entrou, se é tamba, o que, que é. Eu sei que o bicho está brigando para caramba, e ele correu lá para cima, tá? E depois ele correu lá para dentro. Tá? E agora nós estamos chegando com ele aqui perto. Ó. É um tambinha. E o cara tem saúde, hein? Pode ser. Show de bola. O cara é valente, cara. Valente. Brigoso pra caramba. Bicho de natureza. Tá? Aqui. E eu vou falar pro senhor. Esse Júnior tava pescando aqui. E nós fomos pra aquele canto ali. Ele pescando superfície, com antena, com um chicotinho. Ele começou com uma miçanga da cor da ração. Deu efeito para ele, depois parou. Aí ele mudou, pegou uma preta. Com a miçanga preta, né, com um detalhezinho de brilhante, ele pegou duas picacharas aí. Bonita, né? Aí, comendo linha. E agora eu vim pra cá. Nós estamos cevando. Eu fiz um chicote, boinha boião, na anteninha. É uma anteninha que ela imita bem a ração. E ele é briguento. Ele é briguento. É um cara chato. Ele tá quebrando o pau comigo, mas eu travei todinho ele aqui, ó. O engraçado, pessoal, é que é o seguinte. O peixe aqui, ele corre pro lado da natureza. Quando ele vai cansando, ele corre para o lado da natureza, lá para os cantos, lá para debaixo da árvore, para as ramas, tudo. Quando ele vai cansando, ele desce. Ele vem aqui para baixo, ele vem aqui perto da ponte. Opa, deixa eu ajudar aqui. Mais uma. Está entrando uma atrás da outra, mas na P40, brincadeira, ou quer mais? Os tambas vazaram, foram para o fundo. E eles é que estão subindo. Vou continuar pegando eles, até os tambas aparecer. Fui. Aqui no pesqueiro girassol aqui, eu tô com o meu amigo Tonho. Eu tava aqui pescando em cima com miçanga.
Só que começou, parou de bater um pouco, né? Então eu fiz um chicotinho aqui de quase uns 30 centímetros, menos de meio metro, e com a cevadeira. Só que não tem jeito, hoje é dia de cachara. As cachara deu o que deu. Agora só cachara tem uma, pintadinho tem hoje. Cachara, mas essa cachara aqui é boa. Que graça, meu! Olha! Oi! Olha o tamanho do chicote. Vai, será que ela aguenta? Eu e Moacir aqui, ó. Meu, foi o dia das cacharas, foi o dia dos pintados, não teve jeito. Saiu os pacu, mas tudo pequenininho, né? Mas os bichos estavam saindo. E ainda tá saindo que não vão pegar mais, né? É, com certeza. Hã? Então, Moacir, ela já tá roncando, não sei se é sono ou se é fome. Se é fome. Solta ela lá e tudo bem. Pega aí. Aê, só desse jeito assim. É isso aí. Ué. Maravilha. Tá, outro no girassol, só que esse aqui é maior. É, né? Na superfície você está pegando, né? Isso. Ele entrou na superfície numa miçanga da cor da ração. A mesma cor da ração, a miçanga. Bom, pessoal, Roda do Pescador foi hoje aqui no Pesqueiro Girassol, aqui em Peruíbe. Né? Show de bola. Meu, cachara doidado, tampa doidado, tilápia doidado. E nós fomos atrás dos matrechazinhos também, só que eles deram pau em nós, né? Escapou um e o outro não quis entrar mais nem a pau. E bateu, né? Mas, aqui é o lugar. Olha a natureza que tem aqui, né? A saúde do peixe aqui é uma delícia. Inverno, verão, aqui, Baixada Litorânea, para pescar, é show de bola. Pode vir que sai, né? Eu tô aqui com o dono do pesqueiro, dono de toda essa maravilha aqui, né? Esse cartão postal, o Roberto. Roberto, muito obrigado pelo dia de hoje que você está proporcionando para a gente aí, poder mostrar para os nossos pescadores aí o teu espaço aí. Bom, eu que agradeço, Tonho, primeiramente, por ter vindo aqui, né, nesse frio aqui, mas ainda bem que saiu uns peixes hoje. Sim. E estava bem ativo, foi uma matéria muito bem sucedida aí. Foi. Tomara que os pescadores que estão vendo, que vão ver a matéria, tenha gostado, né, da apresentação do nosso pescador aqui, Tonhão. Meu, vem pra cá, estouro direto, você vai gostar. Roberto, o que que você oferece aí? Porque hoje você botou pra nós uma costela sensacional. Além dessa costela, o que mais que você tem na sua lanchonete? O que mais que o pescador encontra aqui? Bom, os pratos aqui são todos em porções, né? Então você monta seu prato, porção de arroz, feijão, final de semana feijão gordo. Aí temos essa costela que o pessoal gosta muito. E o carro nosso chefe é a costela e a tilápia. Fora tem yakisoba de tilápia também, carne seca, enfim. Vocês têm que vir aqui para poder saborear cada um dos pratos, né? Legal. E tudo isso daí você vai encontrar vindo aqui em Peruíbe. Meu, é fácil. Você vindo pela Padre Manuel da Nóbrega, você vê lá, entrada para Peruíbe. Você vai sair, vai manter a sua direita. A entrada de Peruíbe vai passar por baixo do viaduto, à esquerda, para ir para o centro de Peruíbe. Você só vai virar à direita e vai chegar aqui. Qual que é o nome dessa estrada? Dá um endereço e telefone aí pro pessoal. Bom, Tonho, a estrada é Armando Cunha. Ele fica no quilômetro 5,8, acabando o asfalto, uns 200 metros de terra só. E tem as placas indicando na própria estrada. É rapidinho. Meu, até os cachorros aqui é amigo, por incrível que pareça. Ah, festeiro, tudo isso daí. E não te rouba a salsicha, viu? Tá, ele fica sentado olhando, é educado, ele fica pedindo, adestrado, tá? Então, pessoal, com o Roberto aqui, nós estamos encerrando aqui e vamos voltar aqui para fazer mais outra pescaria, para buscar os tambão que ele tem aqui e nós não conseguimos pegar dessa vez. Mas o pessoal pegou e está registrado para vocês aí, beleza? Roberto! Bom final de semana para você. É e nóis. Todo junto. Quinta-feira que vem você tá no ar. Tá ok. Beleza? Muito obrigado. Eu fui. E terminar de tomar minha bebidinha. Tchau. É isso aí. Vocês viram? Agora nós vamos voltar lá para ver as novidades que estão lá. Ok? Como o Ronda do Pescador vai a primeira vez, mostra algumas vezes, depois volta lá para... Ah, cumprir com a missão, para ver o que está rolando lá. Né? Mas é isso aí. Agora eu quero mandar um grande abraço, mas um grande abraço mesmo, né, para o pessoal do Grupo Tomodaki. Né? Pessoal muito bacana, pessoal que sempre está
curtindo Pesca Náutica aí e tal, sempre estão comentando e tal, né? E mandar um abração para o nosso amigo Fred, né? Grande abraço mesmo para o Fred. E aproveitando, né? Um abraço só para o Fred, hein? Né? E para o Rafael, né? Renzetti, também. Né? Um grande abraço para você. Porque nós falamos aí pelo Face e tal, antes de começar o programa, tudo, a gente estava na correria aí, né? E eu quero mostrar para vocês, pessoal, uma coisa muito legal que está acontecendo aí em Paraibuna, que é o primeiro torneio, né? Torneio de caiaque, né? Na represa de... É um bem bolado. Na represa de Paraibuna, São Paulo, tá? Então, lá tem 5 caiaques. Olha aí, pessoal, quanto patrocinador que não está embaixo que vai oferecer muita premiação para você aí, além de você estar trocando experiências, conhecendo novas pessoas, conhecendo novos caiaqueiros, né? Pessoal, é o que eu sempre falo, vocês têm que aproveitar essa época aí do pessoal fazendo os encontros, fazendo tudo isso daí. Mesmo que você não for caiaqueiro, vai lá, esse povo aí, mora, olha, é o que eu chamo, eu falo que é o povo do bunda molhada, né? Antigamente, na minha época aqui, né, a gente não tinha cadeirinha, nada disso daí, então a gente ficava com a bunda molhada no caiaque. Por isso que eu falo que é a turma do bunda molhada, né? Mas, pessoal, vai ser no dia 17/12, tá em cima, hein, também, hein, tá? E vai ter o sorteio de 5 caiaques, que eu já falei para vocês. Não vão perder, né? E tem um recadinho também aqui para vocês. Ó, pessoal, o pessoal que vai se inscrever tem que estar lá o mais cedo possível, porque 7:30 todos os caiaques têm que estar aportados. Beleza? Tudo bem? Então, os caiaques têm que estar aportados tal para receber as instruções no mais tardar 7:30. Ok? Porque às 8 horas começa a prova. Então, nessa meia hora eles vão fazer as instruções e tal, tudo legalzinho, e já vai liberar vocês para estar pescando, beleza? E participar, e tem muita premiação, mas muita premiação, né? O Fred me mandou uma lista de premiação que, infelizmente, Fred, não dá para a gente falar tudo aqui no ar, viu, meu querido? Tá? Mas o pessoal sabe que quando a gente divulga alguma coisa é porque o negócio é muito bom, tá? Então, fica aí o nosso forte abraço para vocês aí. Eu espero muito sucesso, muita alegria, muita animação, muita confraternização, né? Que novas pessoas adiram, né? aderem ao mundo do caiaque como nós, tá? E é isso aí, pessoal. Vamos junto, e que atrás vem gente, beleza? E vem com o Passo Largo para somar junto com a gente aí. Legal? Então, fica aí o meu forte abraço para você, Rafael. Muito obrigado por você estar sempre conversando com a gente aí, muito obrigado pela tua amizade e tudo. Aí é o Fred e a todo mundo do grupo Tomodaki aí, né? Turma de caiaqueiro aí que sempre está postando lá. De vez em quando eu me divirto muito com as conversas deles, com as fotos e tudo e tal. Beleza? Então é isso aí. Fica o nosso forte abraço aí, o nosso recado para você aí. Caiaqueiro, não deixa de participar, seus caras de pau, tá? Põe a bunda lá na água e vamos ganhar caiaque lá, pessoal. Tem 5. Meu, não é possível, velho. Isso aí. Vamos ver Dação. As fotos que o pessoal mandou? Bora ver as fotos que a moçada tá mandando aí. Ah, ó o Binho aí. Grande Binho. Ô, Binho, o teu bigode tá igual do peixe, ó. Tem 2 bigodinhos lá embaixo. Tá igual o bigode do peixe. Ó o peixão do Binho, ó. Ô, louco, esse daí falou só, vou pegar esse daí sábado. Sábado eu vou mordiscar o bicho. Ai, que bonitinha. Pietra. Grande Pietra! Beijão pra você, linda! Aê, mais peixe aí dos vai quem quer. Fala mais um peixão aí. Quem que é esse nosso amigo aí que eu não tô enxergando? Ó, belo peixão. Ó o casal aí, ó. Eita, casal bonito, hein? Tamo a bicho. Olha lá, mais outro peixão. Ué, quem que tá de ponta cabeça? É o pescador? Ah, é o pescador. Ah, não, é o peixe, pô. O pescador tá plantando bananeira lá. Ô, oh, que foto bonita essa daí, né? Só o sombrão assim, puxando uma roazão aí. Ah, sabadão eu vou me divertir. Eu vou fazer coisa que eu não tá, pelo amor de Deus. Né?
E é isso aí. Ah, uma coisa, pessoal, caiaqueiro, deixa eu lembrar uma coisa para vocês. Vocês querem fazer a inscrição? Quem quiser informação, tudo isso daí, entra pelo WhatsApp. É o 11 9 4142 2003. Vou repetir. 11, né, que é o código DDD, né? 9 4142 2003. Esse daí é só o WhatsApp, viu, pessoal? Tá? Vocês vão falar lá com o nosso parça Fred. E é isso aí. Se desse, eu ia nessa parada aí, que eu fiquei sabendo muito, muito tempo depois. Mas tudo bem, nós estamos na parada aí. O importante é que vai sair. Muito bem. E acabou o nosso tempo. Ô, louco. Tá brincando com eu? Essa mulher tá brincando mais, eu, rapaz. Ó. Quantos salvaria o policial aí? Ah, tem. Passa o dedo aí. Passa o dedo aí e vê um número aí. Vê o número que deu aí. Vai lá, rapidinho. Bora, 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 bora. Olha, só o que eu consegui contar, 35. 35 salvaria o policial. Alguém salvaria o bandoleiro? Não. O tráfico? Ninguém. Não sei o que aconteceu lá então. Tem defeito no televisão. Tá? É isso aí. Mas é isso aí, pessoal. Edna, fala o teu tchau aí. Muito obrigado pela sua companhia. E semana que vem estaremos juntos novamente. Bom final de semana. Fiquem com Deus e tchau, tchau. Beleza, moçada? Muito obrigado da audiência de vocês. Muito obrigado pela paciência de vocês. Tá? Deus abençoe a todos. Que amanhã é sexta-feira. Tá? Então, amanhã ainda tem mais um dia de trabalho. Vamos cumprir a jornada direitinho, né? Quem sabe amanhã a gente consegue o que nós não conseguimos hoje e iniciamos ontem, né? Então, é isso aí. E não esqueça o nosso velho e querido ditado. Se você puder ajudar, ajude. Coloca cabeça, coração, membro, vai e faz. Se você não for ajudar, fica de lado. Beleza? Mesmo que depois que você ajudar, tiver todo sucesso, tal, todo aquele negócio, o pessoal vira, vai falar mal de você, vai fazer coisa, vai não sei o quê. Não interessa. O importante, sabe o que foi? Você fez. É, tá isso bom? Aí. E é isso aí. Eu fui, pessoal, para minha casa agora, ligar o notebook lá e conversar com vocês aí, que eu vou hoje até rasgar o dia, porque amanhã é sexta-feira e depois é sabadão e eu tô lá pescando, ó. Aqui, Bião, ó nós, ó. Essa paré, velho, de guerra. Fui.